Estamos embarcando em uma jornada emocionante através da beleza intocada de Tepequén, uma vila encantadora localizada a 210 quilômetros de Boa Vista, a capital de Roraima. A estrada que nos leva até aqui é uma experiência por si só, atravessando paisagens deslumbrantes ao longo da BR-174 e também da RR-203. Esta é a porta de entrada para um paraíso do ecoturismo e da aventura. Chegamos até Tepequén, somos recebidos por uma vila pitoresca, lá de cerca de 400 pessoas. Mas a história dessa comunidade é fascinante. Até 1989, era uma vila garimpeira, abrigando cerca de 5 mil garimpeiros. Barracos pontilhavam a paisagem, servindo como moradia para as equipes de garimpeiros em busca de ouro e também de diamantes. Hoje, Tepequén renasceu como um destino de ecoturismo e de também aventura. Aqui você encontrará uma variedade de opções de hospedagem, desde hotéis e pousadas e também campings. A hospitalidade local é incomparável e você será recebido de braços abertos. Além disso, bares e restaurantes oferecem delícias da culinária local, enquanto guias de turismo estão prontos para enriquecer a sua experiência. Isso é juntar a questão cênica com a questão histórica, né, num destino turístico maravilhoso para que vocês venham nos visitar. Vamos que vamos! Vamos nessa. Nossa jornada começa com uma visita à deslumbrante Cachoeira da Barata, uma das atrações mais procuradas da região. Suas águas cristalinas e quedas impressionantes fazem deste um lugar de beleza indescritível. Não tem como chegar a um lugar como esse aqui e não se aproximar de uma queda d'água dessa aqui. Olha só que maravilha. A força da água que vem lá da serra para desembocar na parte mais baixa. É uma sensação inigualável. Luísa ali, Larissa ali e eu aproveitando aqui esse momento especial. Chegar até aqui, poder tomar um banho, não tem nada que seja mais compensador. Um dos passeios mais especiais nos leva à área onde antes funcionava o garimpo. Uma caminhada emocionante nos leva à Cachoeira da Laje, uma verdadeira joia do turismo amazônico. Caramba, meu irmão! Isso aqui era. Isso aqui, olha só que imagem, né? Que imagem! Olha só. Que humilhante. Turismo aqui. Turismo aqui. Turismo Em aqui. Tepequém. Olha que imagem sensacional. Você vai tomar um banhozão naquela corredeira lá, ó, tá vendo? Vamos agora lá. Só se for agora, bora. E a gente vai caminhando aqui no meio do capinzal, numa trilha já existente. E a gente vai fazendo essa experiência aqui, que é algo incrível. Olha só, pessoal, aqui é a Corredeira da Laje. Bora chegar perto desse negócio aí, que de longe a gente tem uma visão espetacular, né? Embora de longe, mas quero ver de perto. A Corredeira da Laje. A água que escorre da fonte. Olha só que maravilha. Corredeira da Laje. Deixa eu mostrar aqui, olha só esse tobogãzinho aqui. Olha só a cor dessa água. E a Larissa me mostrando aqui a argila. Medicinal, Natural, medicinal. natural, medicinal Para que e isso aqui?
essa roxa ela vai servir para desintoxicar, vai servir para limpar os poros, pele. E além do mais dos benefícios estéticos, você usar um elemento da natureza, no meio da natureza, dado por ela, sabendo usar de boa forma, sempre é benefício. Então, temos aqui. Mais adiante, encontramos a Lagoa do Paraíso, com suas águas esverdeadas que embelezam o cenário. Outro passeio nos leva a uma área onde a atividade garimpeira deixou sua marca. Cara, não cansa. É o tipo de atividade que não cansa. Porque a gente vai, ao mesmo tempo que a gente avança na trilha, às vezes no mato, mas às vezes assim. Passando pelo rio, atravessando o rio. Passa de um lado para outro, do outro para onde a gente estava. E a gente vai tocando a trilha da melhor forma possível, né? A trilha nos leva até o Tilim do Gringo, uma passagem criada com explosões de dinamite para desviar o curso do rio. Esta incrível obra de engenharia serve como testemunha do passado. Isso aqui foi detonado com dinamite. Com dinamite, tu vai ver aqui, ó, as marcas das perfurações. É verdade. Para aplicar as bananas de dinamite para fazer esse corte. Nesse arenito, né, uma rocha sedimentar. Pois é, o fluxo da água do Cabo Sobral foi desviado para cá, para que eles pudessem adentrar na gruna. A gruna é uma espécie de caverna. A gruna é uma caverna, né? Isso. Gruna, na linguagem garimpeira, é aqui da região, é caverna. Sim. Apesar de que na nossa literatura você não vai ver nada referente a gruta, caverna com esse nome. Você vai ver grunha, que eu acredito que alguém falou grunha e foi feita uma adaptação para gruna. É porque tem termo que é o garimpeiro que cria, né? Isso, a gente. What did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. Olha só que mirante, cara. Aqui no Anão de Deus. O mirante da Cachoeira do Pai. Cara, a Cachoeira do... Bonito, né? Tem, Alice? Tem, porque é pequeno. And I knew was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. É um lugar incrível, viu? Eu vou falar para vocês uma coisa. É espetacular a sensação de chegar aqui, de poder apreciar essa paisagem aqui que se perde no horizonte, momento que o sol começa a baixar. É. Que horas tem? 5h27. 5h27. Temos 30 minutos para desfrutar o platô. Digo, a mão de Deus. Para tirar as fotos, hasta desfrutar o espetáculo que hoje vai ser muito bonito. Não temos nenhuma nuvem na frente. Tepequém é muito mais do que um destino turístico. É uma jornada pela história e beleza natural da região. Venha e descubra este paraíso do ecoturismo e da aventura, onde a hospitalidade local e a natureza
deslumbrante se unem para criar experiências inesquecíveis. Esperamos que tenham desfrutado dessa viagem, que eu digo virtual, até Pequim, e que considerem visitar esse lugar, esse local único em sua próxima aventura. Se você gostou, peço que compartilhe esse vídeo, se puder, se inscreva no canal. E também não deixa de jeito nenhum, de deixar o seu like.